Exatamente. Que isso, Ellie? Calma, minha devagar, minha filho. Oxi. Assim machuca, pô. Ajuda também. Acabou o vírus, chat? Tá vivendo normal já? Galera, só pra saber. O que acontece com minha pipoca muito salgada? A Bethany começou. Acho que eu botei um pouco de pipoca no meu sal. A Bethany enfermaria, levando 15 pontos. Ótimo. Olha só. Me joga logo na detenção. Eu já te mando. Tinha Spotify nessa época, chat? Gabriel Monteiro. Riley! Shhh. Onde você tava? Você tá louca de me agarrar assim desse jeito? Eu tava zoando, tá? Eu achei que ia ser legal. Na minha cabeça, você ia curtir. Daniel Alves, hein? Eu com R$2,02. Pelo Pix bolado. Quero pegação nível Bill e Frank. De duas crianças. De 14 anos. Segundo. Nós chegamos. Eca, que gozmento. É, poxa, tá exposto há anos. Os bombeiros entrando no quarto então, do Fábio Júnior. Quando o Fetra religou a luz desse quarteirão, acabou ligando a luz do shopping. Clique? Oh, não, eu sei o porquê. Aqui parece desconfortável. Uhum. Que isso, gente. Que isso? O New Drunk, mano. Que foi? Nada que eu tava imaginando você usando uma... Cala a boca! Que isso, gente? Que isso? Anda, vambora. Caguei assim, vai ficar um bagulho, hein? Deus meu. Tamo quase lá. Pelo Pix, essa ele tem a mesma doença que o Ronaldinho. Qual é, mano? Orelhinha de coelho? Pera. Mais outra coisa. De costas? Boa. Oi? Olha aqui, qual é a profissão ideal pro tatu? Pedreiro. Na hora de ver o Bill dando cu, foi 40 minutos de Bill dando cu. Aí pra mina dar um selinho, não pode. Que isso? Pode isso? Que isso? O que que a gente faz agora? Por enquanto, nada. A menina ficou parada esse tempo todo. A menina ficou 50 minutos parada. Lembrando. Que uma bateria punheta até morrer. Imagina, virando... Vai virar uma batucã, tá ligado? Vai virar uma batucã, todo fodido. Que isso, Lemon Jam? Vira me ganhar na calvície, sacanagem. Zahak. Que é isso, gente? Coelho, porra. Que porra de challenge é esse aí, mano? Coelho, mano. Porra, caralho. Aí forçou, hein? Não. Minha única qualidade é a dublagem. Aí tu forçou. Ganhador, caralho. Moleque ganhou com sei lá o que, como criança de preto, caralho. Porra. Competição foda isso aí, hein? Caralho. Tu copiou? Ó. Tem vídeo no YouTube meu dublando, ó. 2010, filho. Dublando R4. Joga aí.
Luan Resident Evil 4 redublagem. Tu vai achar no meu canal antigo. Eu tive que ler depois de 50 horas de game que eu não entendi a história. Não vou dormir já. Você engravidou com 14. É buti, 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 buti. Não, não vou dormir, já vi, tô nessa. É buti, buti, buti. Se falar mal, não ganha mais. Ih, Ragnarok eu ganhei? Não ganhei. Eu ganhei tipo um dia antes. Foda-se. Compro o jogo. Porra, tá no almoço. Em família de domingo e jogar depois de teu tio te abusar. Caralho, Renan, que eu cheguei, pô, Renan, olha só, Renan, vai vir uma cabeçada lá nova, entendeu? Renan, se controla aí, porque, né, pode dar ruim pra nós dois. E... beleza, mano, tá tranquilo, mano. Eu sei, medir o que eu falo, já é, mano. Moleque, isso aqui é no início do evento. Jogo pra tu, porra, tá no almoço em família de domingo e jogar depois de teu tio te abusar. Caralho, Renan, o que você tá falando, cara? Que porra é essa, moleque? Qual é, menor? Caralho, moleque. Cara, o que esse moleque tá falando, cara? Para com essa porra, moleque. Moleque explodindo. Falou isso numa tranquilidade. Luan sem barba, pô, fica ridículo, né? Que menor. O filtro da mente dele já acabou, mano. Torrou. Caralho, para com isso. Luan gordão, eu tava mais gordo que ele. Mais gordo que hoje. To understand and follow simple rudimentary instructions. Too stupid! Cara, se é o Ash que vai aparecer? Ah, o Krauser. É o Krauser. O Wesker não. Eu gosto do Krauser, cara. Pena que ele aparece pouco na franquia. Português. Do lado em português. Peraí, vai jogar com a Ashley? É. Vai ter gameplay com a Ashley? A gente, no original a gente joga alguns trechos. É mesmo, não lembrava. Só que disso. É bem pouquinho. Bem pouquinho. Ele deu uma agachada. Que é triste ali. Que você tem que escutar. Salazar. Salazar. Salazar ainda não apareceu, mas. Caraca, é esse bicho aí, o Wolverine. É o Saddler. Ó. Mas que do Wolverine a gente entendeu como é referência, né? A galera também força um pouco, papo dele. Triste que você tem que escutar. Salazar. Salazar. Salazar ainda não apareceu, mas. Caraca, esse bicho aí, o Wolverine. É o Saddler. Ó, é o Saddler. É o Saddler. Ai, caralho. Esse bagulho do Saddler, acho que ele tava falando lá do início, mano. Que apareceu o Saddler. Aí depois ele veio falando aqui, sei lá. Salazar. Eu sou o maior defensor do David Jones. Vocês nunca vão ver eu falando mal do David Jones. Salazar ainda não. Passando pano. Pra ir no Flow. E filho, eles que estão pedindo pra eu ir lá. Passando pano pra ir no Flow. Eles que querem a minha presença lá. Eu tô tranquilo. Better Anime. Pô, vou te falar a verdade, pra poder mesmo. Porra, vocês sabem como é que é a internet? Um monte de lugar aí que os caras, porra, posta gore, posta, sei lá, infantil, um monte de merda. E os caras vai fechar site de anime. Que a galera vê desenho, mano. Os caras força a tarefa, mano. Um monte de maluco, blá, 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 pensando, blá, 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 pra fechar sitezinho de anime. Que é bem. Era bem melhor que o Control. O Better Animes. Tomar no cu, mano. É Brasil todo fudido. Caralho, feio. Gambeta, morrerei daqui pra aqui, Gambeta, é final do ano, meu puto. Acende isso, meu puto. Eu não sei, meu puto. Que diabo uma gambeta? Gambeta, tá fugindo o quê, pô? Já começou
sou seu. Não há nada, não falei. Gambê. Gambetta, precisa... Gambetta! Gambetta, isso é o quê? Não há nada! Ei, Gambetta! Gambetta! Vamos preso! Ei! Gambetta! Caralho, o mundo tá acabando ali, velho. Gambetta! É, o cara gritando em Gambetta. Que inferno, filho. Ei! Gambetta! Gambetta! Cala a boca, negro. Aqui esse grupo é racista, não entra negro como você, filha da puta. Ronaldo, que a gente tá falando de namorado e você mandou um papo de parquinho. Que você tá falando, Ronaldo? Pelo amor de Deus. Peguei a garota lá. Meu Deus! Você soube da história do parquinho? Sim, é muito bom. Ronaldo, que a gente tá falando de namorado e você mandou um papo de parquinho. O que você tá falando? Eu ainda formulo a frase de novo pra ele ouvir o que eu tô falando. Pra ele falar, putz. E ele trocar de assunto. Não, ele continua, foda-se. Mano, Ronaldo, pelo amor de Deus. Peguei a garota lá. Meu Deus! Foda-se. Eu tento ajudar. Oh my God, Bruce Lee, oh my God, man. You're not Bruce Lee, bro. Número 2. Oh my God, look at you, bro. Liu Kang, bro. Bro, Mortal Kombat, oh my God, Liu Kang, bro, oh my God, bro. Ele parece o guitarrista da Dragon Force. Não sei se alguém aqui é tão nerd a ponto de reconhecer o cara da Dragon Force, mas ele é igual. Liu Kang. Número 3. Oh my God, Kanye West, oh my God, Mr. West. Se fosse um vídeo desse no Brasil, o cara ia ser cancelado por, sei lá, xenofobia. What's up, man? You and Kanye? Número 4. Oh my God, it's Super Mario! Super Mario, bro! Hey, Super Mario! Oh my God, man! Super Mario! Oh my God, man! Honorable mention. Número 5. Oh my God, it's Albert Einstein! Albert Einstein! Oh my God, it's Albert Einstein! Oh my God! Dude, you're Albert Einstein! You're Albert Einstein! Einstein, oh my God! Shut up. É 5 minutos, mano. Só aprecia, você já deixa de pular. Valeu pelo mapa, patamar. Ao vivo, caralho, mó barulhão de explosão. Mano. Bicho do caralho da bunda. 2K pra ver filme. Eu doei pras crianças. Caralho, eu ia falar uma merda aqui. Caralho, moleque, eu ia falar uma merda muito fodida aqui, velho. Meu Deus. Ai, caralho. Eu doei pros caras.